Senhoras e senhores, boa noite. A Digital Records do Brasil e Atual Comunicação tem a honra de recebê-los nesta noite festiva para o show de lançamento nacional da nossa estrela maior, Roberta Lombardi. Antecipadamente, queremos agradecer a presença dos companheiros radialistas e jornalistas de todo o Brasil, assim como das autoridades, empresários e amigos em geral. Neste momento, a Digital Records do Brasil apresenta Roberta Lombardi. Obrigada.